Oi, bom dia, tudo bem? Deixa eu ajustar aqui os arrepiados do cabelo, igual fazer na reportagem, ó, vai ter aqui um bandidinho, mas pronto. Na reportagem, quando os cabelos arrepiavam, a gente pegava água de onde fosse para dar uma melhoradinha. Como vocês estão? Eu optei por começar um minutinho antes da nossa live, para que mais pessoas entrem, para que mais pessoas se beneficiem desse presente que é a técnica do EFT, que é uma acupuntura sem agulhas. Eu não sei vocês, mas nessas 5 semanas de isolamento social, depois de muitos altos e baixos, está na hora já da gente fazer uma faxina interna, não é? E tirar um pouco da bagagem. Toda vez que eu faço uma viagem com bagagem demais, a viagem se torna muito estressante, né? Carregar mala pesada ninguém quer. E com essa técnica, a Fernanda Fiorito vai então nos passar uma possibilidade de aliviarmos esta carga. Enquanto mais pessoas entram, eu vou pedir para vocês, como se fosse uma pipinha, né? Encaminhem esse convite para que mais pessoas, mais amigos de vocês se beneficiem. E no final, quando nós encerrarmos a nossa live, quem entrar em contato com a Fê Fiorito vai concorrer a 2 sessões completas de EFT. Deixa eu colocar aqui já o. Opa! Pera lá. Parece que nunca fez live, né, gente? Apertando o botão errado. Vou colocar aqui o nosso PIN. E gostaria já de perguntar aqui para vocês como é que vocês têm passado essa semana. Eu vou já dividir tela aqui com a Fernanda Fiorito, uma terapeuta maravilhosa, que eu tenho certeza que você vai terminar essa live muito melhor do que você começou. E já quero te fazer um convite. Para a próxima semana, eu farei lives diárias sobre o futuro no trabalho. Tem um grupo de profissionais incríveis. Desde Luísa Trajano até Mark Tawil, muitos futuristas, Thiago Matos, Daniela Kleiman. É uma turma muito bacana para a gente poder entender quais são as possibilidades que nós teremos quando tudo isso acabar. Tá certo? Então, convite feito desde a segunda-feira, do dia 27 de abril até o dia 2 de maio, para aproveitar essa semana do Dia do Trabalho. Lives focadas no futuro do trabalho. Vou pedir aqui para a Fer, que já está aqui, nós vamos dividir ela e já vamos começar, então, 10h30 nesse sabadão. Fernanda Fiorito, que vai passar para nós a técnica EFT. Tudo bem, Fer? Oi, bom dia, tudo ótimo. Bom dia. Delícia estar aqui. Que bom, obrigada por esse presente, né? Em pleno sábado, para a gente poder tocar as próximas semanas mais leve. Seja Adorei bem-vindo. seu visual, bem fresh, bem leve. Que delícia, camiseta, plantinha Estou atrás. estreando hoje essa plantinha. Ai, amei, tá linda. Muito bom, muito bom. Fer, muitas pessoas não sabem o que é EFT, algumas também não sabem o que é acupuntura. Quando eu falo EFT, acupuntura sem agulha, então eu queria que você se apresentasse e desse uma resumida no que nós vamos fazer na próxima hora. Então, é um prazer, uma honra para mim estar aqui. Estou ansiosa, sim, porque eu também sou gente, né? Para mim, eu sou muito orgulhosa de estar aqui fazendo isso com você. Você sabe o quanto que eu tenho esse orgulho. A gente se conheceu numa situação muito importante da minha vida e do meu marido, que foi na Do For Them, com a associação da Fernanda Bianchini. Então, só esse link para mim já traz uma energia maravilhosa. Eu, na verdade, me formei, né? Sou terapeuta holística. Tive muita força para bancar isso dentro de mim e depois para apresentar isso para, né, comunidade, para as pessoas que convivem comigo. Então, quando você se banca e fala, eu sou tal coisa, eu estou fazendo isso, o universo responde, mas vem de dentro para fora. Então, Exatamente. foi um exercício meu, interno, total de autoconhecimento. Tudo que eu faço à base é autoconhecimento. Até na minha apresentação tem que eu sou life coach, mas foi um presente que eu ganhei e fiquei muito feliz com a formação do life coach, porque a base é autoconhecimento. Então,
uma coisa vai levando a outra, né? A gente fala que quando você se propõe a cuidar de você, acende a estrelinha. Eu falo para os meus clientes, está acendendo a estrelinha. E aí o universo vai responder. Vai E eles conspirar. falam, Fernanda, aconteceu tal coisa. Fernanda, fulano me ligou. Eu agi, eu consegui fazer o que eu queria. Então, tudo isso que eu faço hoje com os clientes, eu fiz primeiro em mim. Então, eu Perfeito. sou prova viva de que eu sou dona da minha agenda, que era o meu sonho. Sabe, ticar a agenda e falar, eu vou atender tal dia, essa manhã eu quero ficar com os meus filhos, ou tal dia eu vou fazer assim. Isso era um sonho meu. Então, quando você volta para a sua essência, quando você se acolhe, tudo isso eu fiz comigo, sentindo um vazio. Logo antes de fazer 40 anos, começou a me dar esse vazio. Você era executiva, né, Fê? Eu fui executiva de muitas empresas multinacionais, nacionais, hotéis. Trabalhei aqui em hotéis 5 estrelas e fora do país, no Canadá, que eu tenho uma história linda de conquista mesmo, de um estágio voluntário que não existia. E eu falei, eu trabalho de graça, eu faço porque para mim isso vai ser uma faculdade, a importância que vai ter isso para mim. E naquele momento, naquele hotel, que uma outra oportunidade eu posso contar para vocês, hoje, no meu trabalho, eu uso muitas das coisas que eu aprendi ali, com Sim. todos os profissionais das áreas, né, onde eu percorri o hotel como um todo, que era sempre o cuidado com o próximo, cuidando de gente. Então, eu digo assim, tudo na nossa vida se encaixa quando você está no seu propósito. Sim. Eu quero aqui começar dizendo uma coisa muito importante, que é a palavra Ikigai, que inclusive tem um livro, Ikigai, que eu quero passar para todo mundo, que o Ikigai nada mais é, para quem não conhece, são 4 etapas da vida. Isa, é você voltar para a sua verdadeira essência, através do autoconhecimento, é você descobrir o que você ama, sabe aquela coisa que você passa horas fazendo, parece que o tempo parou e você está ali? Sim. Aquilo, é essa sensação. Alguma coisa que você possa ser pago por isso. E a última coisa é quando você faz a diferença na vida das pessoas. O Perfeito. conjunto dessas 4 etapas forma-se o Ikigai, que é a felicidade plena. Sim. Então, existe essa palavra. Ai, que graça! Que energia! Nunca Michele, apareceu na live. Olha que coisa! já sentiu a boa vibração? Já viu que Ah, vem coisa muito boa por aí? então, essa palavrinha eu acho que eu quero deixar como dica. E tem o livro, né? Ikigai também, que vocês podem. Ó, o Ikigai, Segredos, de Érico Garcia. Depois eu posso passar para todo mundo. É lindo, é lindo. E é isso mesmo, né? Esse conjunto. Perfeito. Perfeito. 4 etapas. Você pode repetir quais são, Fer? Voltar para a sua verdadeira essência. Você descobrir e fazer aquilo que você ama. Porque às vezes é um hobby que você tem e não é aquilo que você quer fazer. Você pode ter os hobbies e o hobby virar uma profissão. Sim. Ser pago por isso. Ser valorizado, né? Ser pago, poder cobrar. Eu poderia fazer essa terapia de graça porque é uma coisa que eu amo. Só que eu vivo disso hoje. É um complemento. E é a minha vida. Eu estou prosperando. Então, você achar alguma coisa que você possa cobrar, né? E cobrar com valor, se valorizando. E a quarta é quando você faz a diferença com o seu trabalho, para a sua Perfeito. comunidade, para o seu povo, para as pessoas que convivem com você. Então, Perfeito. chama aí. Perfeito. Fê, nessa introdução brevíssima, né, que você fez, enquanto você falava, várias pessoas foram escrevendo aqui que tipo de dores elas estão sentindo. Tá. Eu vou comentar aqui da Rita. Ela disse: eu estou bem, mas com fortes dores na lombar toda manhã. E nós sabemos, né, Fer, que todas as dores, elas têm uma origem emocional. Queria que você falasse sobre isso e depois como o EFT pode nos aliviar dessas dores e dessas cargas que nós estamos carregando, que não precisamos mais. É isso aí. As dores é o nosso corpo, né, se manifestando daquilo que a alma não está aguentando. Nossa, a dor é o A corpo. é a manifestação no corpo físico do que a alma não está aguentando. Uau. Então, a gente fala que o nosso corpo grita, ele começa a dar avisos, sinais, de repente ele dá um grito, que é uma dor aguda, que é um pânico, que é um desespero, que é um burnout. É quando explode, a gente fala, a fatura chega.
né? Então, antes da fatura chegar, o que a gente precisa fazer? Não banalizar os nossos sentimentos, cuidar dessas dores que vão vindo. Aí você fala, ah, essa dorzinha vai passar, toma um remédio, passou. Se essa dor não passa, você toma um remedinho e não passa, você já foi no médico e não passa, então se não é nada que vai operar, se não é nada que você tem realmente um remédio que curou aquilo, é emocional. E a gente fala que chama somatização. A Tá. somatização é o que realmente a alma não está aguentando e o corpo padece. Isso acumulado vira uma doença crônica. Então, tem estudos de. Tem uma médica nos Estados Unidos, depois eu posso ver o nome para você, que é o seguinte: ela é terapeuta hoje em FT e tem uma equipe de FT, que é Emotional Freedom Technique. Ela é cardiologista. E ela falava: eu estava desesperada de ver mais de 80% dos casos que entram na cardiologia com dores no peito terríveis, nós reviramos a pessoa e não é nada cardiológico. Tem várias situações assim, né? E eu comecei a ficar preocupada, essa médica dizendo, de mandar essas pessoas embora para casa. Quando ela descobriu a terapia da EFT. Se formou na técnica, ensinou terapeutas e hoje ela tem uma equipe. Então, não é patologia de operar, abrir o peito, fazer um estente, o que for, ela manda para esses terapeutas. E aí a carga emocional que está no peito, está na lombar, está na cabeça, vai amenizando. Porque a dor é o topo da mesa, como a ansiedade. Como o medo. E o Gary Craig, que é o fundador da técnica da EFT, né, que mora na Califórnia, ele descobriu que se a gente trabalhar eventos específicos da nossa vida, desde a nossa infância, cuidando desses eventos específicos, nós vamos desmoronar o tampo da mesa, que é o auge do medo, da ansiedade, das dores. Não dá para ter você só trabalhar o tampo da mesa. Tem que rever esses eventos específicos. Então, dores, vamos entender de onde veio a dor. A pergunta é: quando eu comecei a sentir essa dor? Em que momento da minha vida? Você começa a fazer um autoestudo, é uma autocura. Então, eu acho que eu respondi um pouco a pergunta dela. A Sim. terapia EFT é uma acupuntura sem agulha, né? Que a gente faz através de pontos dos meridianos, terminais de meridianos, por isso que ela é tão eficaz. Então, através da medicina chinesa, tem os pontos dos meridianos que você coloca agulha. No tapping, que é como chamada EFT nos Estados Unidos também, porque são batidinhas, o que que acontece? São nove terminais que o Gary Craig descobriu, que se nós ativarmos eles numa sequência, nós aliviamos o cortisol do sangue. Não. Diminuindo toda essa vibração negativa, esse medo que a gente aumenta, que tem o medo real e o medo imaginário, o foco e a consciência, que o inconsciente está ali bombando, né? Hoje o nosso inconsciente é aquele que o doutor Vinícius comentou, que a gente já acorda, inclusive na live da presidente lá do sono, do Instituto do Sono, a gente já acorda, já está no piloto automático. Ninguém Isso. sabe o que fez, porque a gente já está incorporado, né? Isso. É o inconsciente nos regendo. Hoje, com a pandemia, tivemos que trazer um pouco da consciência, porque não tem mais o inconsciente agora. Acorda, faz isso, põe roupa, vai para o escritório, leva as crianças para a escola. Então, a Sim. gente está. A fórceps, precisamos entender que a Acumulando muito, consciência. muita. É. Se você não baixar esse cortisol, você não vai conseguir. Isso. Fer, antes da gente continuar, quero só então dizer que o cortisol é o hormônio do estresse. Existe o estresse bom, que em quantidade é razoável, né, a necessária, só nos faz bem, nos desperta, nos deixa entusiasmado. E tem o estresse do mal, que em quantidades, né, que ele se torna do mal quando está completamente descontrolado. Fer, antes de continuar, eu quero só dizer para quem está nos acompanhando que eu estou entrevistando a terapeuta Fernanda Fiorito, que vai nos passar agora um mega presente para a gente aliviar nossas dores, aliviar essa bagagem que estamos carregando. Eu quero dar um alô para a Lili Garcia, uma personal stylist, eu não sei qual seria o nome agora, Lili, mas ela cuida muito da imagem de fora, resgatando de dentro. A nossa Fernanda Bianchini, que é a mulher mais iluminada que eu Amo.
depois da minha mãe, claro, tá? Tô aqui do lado dela, então já quero valorizá-la também. Fernanda é responsável pela Associação Fernanda Bianchini, que hoje atende mais de 400 pessoas com algum tipo de limitação física, visual, auditiva, mental. E sugiro para que vocês depois entrem no canal da Associação Fernanda Bianchini lá no YouTube. Também quero comentar aqui a FC. Luana Lima, ela diz assim: me corrija se eu estiver errada, mas essas doenças que eu chamo de silenciosas são frutos dos nossos sentimentos guardados. Quando não falamos, nosso sentimento, nosso corpo acumula. E em algum momento grita. É isso, né, Fer? É isso. E aí, banalizar isso, que é como a gente estava, a maioria das pessoas, no piloto automático, na loucura da nossa vida, que agora não vai mais ter aquele. A nossa vida vai ser uma nova vida. Então, Totalmente. quem traz essa consciência de que o tempo é importante, do que os seus sentimentos é importante, do que não dá para ficar convivendo com dor, com sensações estranhas, você está muito distanciada da sua essência, você tem que trazer de volta. E é o que a pandemia tem trazido para nós. Ou a gente vai entender a importância de se cuidar, ou esse novo normal vai ser mais difícil para essas pessoas que não estão nesse caminho. Perfeito. Não quero que ninguém pegue o Covid assim como eu não quero que ninguém desenvolva nenhum problema relacionado à saúde mental. Eu tenho falado disso desde o dia 17 de março e vou falar até quando eu tiver voz sobre isso, porque nós precisamos nos cuidar para que o externo não afete o interno. Fê, repete então para nós o que significa o EFT e vamos já começar então na prática para quem está nos Lógico, acompanhando um já prazer. presente para a vida. Então vamos lá. EFT significa Emotional Freedom Technique, técnica de liberação das emoções. Uau. As emoções, elas vêm sobre coisas, aspectos específicos que nós vivemos durante uma vida. Então a gente aprende que somos o que vivemos, né? Desde a barriga da mãe. Desde a gravidez, de como foi dada essa alimentação para esse bebê, mesmo que tenha sido sem o leite materno, como que foi dada essa mamadeira, qual o ambiente que essa criança se desenvolveu, porque daí vem coisas alimentares, vem coisas daquele vazio no peito, aquela criança que não teve o acolhimento necessário, a figura paterna como uma figura masculina faz toda a diferença, como a materna. Então, é um estudo holístico. Holístico é um todo daquela pessoa. E que cura, por que que cura? Por que que é diferente? Porque a gente atinge a amígdala cerebral. A amígdala cerebral é onde estão gravadas essas emoções enraizadas que viram crenças limitantes. O que que são crenças limitantes? Nós temos as crenças fortalecedoras que fazem a gente agir. E com todas as dificuldades, nós nos formamos, a gente se casa, a gente reconquista as coisas, mas tem as crenças limitantes, nos limitam. Então a gente podia voar muito mais alto. Por isso que eu Que nos gosto do paralisa. coach. É, por isso que eu faço coach para quem faz terapia. Eu não sou só coach. Eu sou live da terapia DFT, porque aí você tira as crenças e você vive a sua nova realidade. Não do que falaram para você, no que você acreditou como verdade absoluta. Não, verdade absoluta é que todo mundo vai morrer um dia. Isso é uma verdade absoluta. Verdade absoluta é que você é um preguiçoso, que você é gorda, que você não é capaz. Isso não é uma verdade absoluta. Mas em alguma fase da vida, a gente escuta e acredita e encara isso como realidade. Então, o que a gente faz com a terapia da EFT? A gente cuida da criança que está dentro de nós. Por isso que eu Perfeito. amo cuidar de mãe, de pai e de criança, porque a criança você elimina o sofrimento. E pais, você para, corta o padrão repetitivo de coisas que a gente vai trazendo e carregando isso por gerações. Essa terapia funciona Perfeito. assim. Então nós vamos na emoção e na causa da emoção, levando a amígdala do cérebro através do tapping, que são batidinhas nos terminais dos meridianos, e você vai começar a ativar essa amígdala. O que é ativar a amígdala, Fê? É você começar a ter lembranças. Nossa, lembrei do dia que um técnico de basquete falou que eu era um marica. Lembrei de um dia que a minha mãe falou que eu era uma gorda, que eu não podia comer tudo que eu queria. Vem, a lembrança vem. E isso é cuidado em consultório ou
online com sessões particulares. Aqui hoje, vamos trabalhar a técnica. Como a plateia grande que a gente faz, ela é vibracional e todos vão se beneficiar. Então, nós vamos falar de medo, por exemplo. Tudo bem? Medo. Cada um Opa. define o medo. Vamos pegar o medo e eu preciso ter uma referência. Então, como uma triagem numa enfermaria, de 0 a 10, quanto está o medo? Cada um pensa e escreve, ou se não quiser, pensa, tá bom? Então, a Então, vamos partir lá. de agora, como estamos Isso. vivendo muitos medos, né? Medo de não pagar as contas, medo de se deparar, medo de um monte de coisa, cada um vai escolher o seu medo e determinar de 0 a 10 quanto ele está. De quanto está a intensidade desse medo? Eu vou falar do medo Ok, já bem. geral, tá bom? Não necessariamente do medo que afetem e todos vão se beneficiar. Pode ser que venha um pouco mais de medo, porque eu estou mexendo na ferida, tudo bem? E depois vai baixando. Tudo bem? Depois eu falo das consequências. Então vamos lá. Aqui, Isa, é o ponto do karatê, onde você colocaria agulha na acupuntura chinesa. Nós vamos bater aqui, respirar fundo. Olha lá, o pessoal está colocando 5, 10. Muito. Pensa em quanto está esse medo. 10. Olha lá, vamos diminuir. Agora respira fundo todo mundo. E vamos repetir comigo. Mesmo, Mesmo. mesmo Mesmo tenha esse medo, que eu que eu esteja com tenho esse esse medo, medo, por que eu tudo que está esteja com esse medo, acontecendo no mundo. por tudo que está acontecendo no mundo, eu me Eu amo. me amo, Me aceito me aceito e me respeito. e me respeito. Profundo e completamente. Profundo e completamente. Pode repetir, Fer? Não, não estou te ouvindo. Ok, paramos e recomeçamos. Estamos retomando então a live com a Fê Fiorito, Fernanda Fiorito, terapeuta e responsável por um momento muito importante de todos nós neste sábado para liberarmos nossas emoções e nossas dores com a técnica EFT, que é Emotional Freedom Technique, técnica de liberações emocionais. Gente, todos nós temos o livre-arbítrio de buscarmos nos alimentarmos, conhecermos o que a gente quiser. Então, eu convido para ficar aqui quem está com o coração aberto. Tá? Se não gostar, não tem problema, não precisa deixar comentário nenhum, porque eu não costumo jogar lixo no quintal de ninguém, então eu gostaria que todos respeitassem esse momento em que muito mais pessoas estão com o coração aberto, tá bom? Para que esse momento seja realmente valioso. Fer, você vai pedir aqui de novo a entrada, que a gente vai recomeçar então aqui na EFT. Tudo que nós fizemos até agora vai lá para o meu canal no YouTube, Isabela Camargo Real. E agora a gente vai então a técnica do EFT para a gente liberar primeiro os nossos medos. Pronto. Fer, estamos. Então vamos lá. Então aqui é o ponto do karatê onde a gente faz a chamada da emoção. Então falamos do medo, né? Então mesmo que eu sinta esse medo, que tá 10 no meu peito ou que tá 10 na minha garganta, eu me amo, me aceito e me respeito profundo e completamente. Aí Bom. nós vamos no topo da cabeça. Aqui, Tá. ó, onde você colocaria agulha, sempre respirando. O medo do desconhecido, o medo de não conseguir passar por isso, ó, entre a sobrancelha, lateral dos olhos. Esse medo atrapalha o meu dia a dia. Bem aqui, ó, finalzinho da sobrancelha. Respirando fundo embaixo dos olhos. Esse medo tem me dado muita ansiedade. Embaixo do nariz, entre nariz e boca. Medo de tudo. Tô com medo do que possa acontecer com a nossa vida. Ó, esse ponto é importante. Agora aqui, embaixo do ossinho, ó. Medo da doença.
Aqui, ó, embaixo do braço, onde você faria a drenagem linfática. Esse medo consome o meu dia, me paralisa. Vamos continuar falando do medo. O medo que me paralisa, o medo das notícias que estão péssimas. Na política, na saúde, respira fundo. Eu não quero deixar esse medo me paralisar. Isso é uma maneira de fazer a técnica mais global, generalizada, tá? Medo de algum parente meu pegar essa doença. Medo pelas crianças que estão confinadas e mentalmente isso não é saudável, né? Medo das pessoas mais idosas. Estou com medo da economia do país. Esse medo está me paralisando. Eu não consigo raciocinar, porque esse medo confunde os meus pensamentos e me paralisa. Repetir em voz alta é importante, o Lúcio está falando. Então, todos repetem em voz alta. Entendeu, Isa? Então, quando Ok. eu falo, você repete para todo mundo fazer como você. Então, esse medo. Esse medo. Eu escolho acalmar esse medo. Eu escolho acalmar esse O medo. comando da voz na FT é muito importante. É uma acupuntura emocional. Eu Então, escolho é o. acalmar. Medo é E fantástico. isso, para isso não estragar o meu dia. Para isso não estragar meu dia. Está tudo bem hoje comigo. Tá tudo bem hoje comigo. Eu respiro. Eu respiro, Eu me alimento. eu me alimento E tudo vai passar. e tudo vai passar. Respira, esse medo está na minha mente Esse medo está na minha mente ou no meu estômago ou no meu estômago ou na minha insônia. ou na minha insônia. Tudo isso me prejudica muito. Tudo isso me prejudica muito. Eu escolho acalmar esse medo. Eu escolho acalmar esse medo. Esse medo me prejudica. Medo me prejudica. Estou com medo da vida. Estou com medo da vida, Consequências de tudo isso. das consequências de tudo isso. E às vezes eu acho que eu não vou dar conta. E às vezes eu acho que eu não vou dar conta. Eu quero desistir. Eu quero desistir. Mas eu trago aqui a consciência. Mas eu trago aqui a consciência. Eu sei que eu sou capaz. Eu sei que eu sou capaz. Não estou sozinha. Eu não estou sozinha. E que tudo passa. E que tudo passa. Eu escolho aproveitar esse momento. Eu escolho aproveitar esse momento Para dar o melhor de mim, para dar o melhor de mim, cuidar de mim cuidar de mim e me respeitar. e me respeitar. Respira fundo, solta. Você vai ver que a capacidade de ar vai ficando maior. Você vai colocando mais ar para dentro e isso vai equilibrando esses meridianos. Eu bato aqui onde você colocaria a agulha e nós nos relaxamos assim. E aí, pessoal, conta se vocês melhoraram. Quem que sentiu um alívio para um sábado de manhã fazer isso é incrível. Eu faço isso, vocês podem fazer isso antes, na hora do banho, que é um momento muito especial, com a cura da água, antes de dormir, para ter um sono mais alegre, para ter mais leveza, descarregar a energia do dia, mais calma. Olha aí que delícia! Arrepiei o corpo todo. Thaís Maluf, beijo, arre. Gente, eu quero dar um oi para todo mundo que está assistindo. Lu Gomes, minha querida, todas vocês. Chorei, vem choro, né, Isa? Bem, Maravilhoso, vem emoção. Então, gente, o que que pode acontecer? Pode tremer o corpo, pode vir formigamento, pode vir uma sensação de tontura. Tudo isso é um alinhamento, tá? Pode vir mais medo e nós vamos acalmando depois, fazendo mais rodadas para o medo. perfeito. Fer, pelo que você passou agora, é como reconhecer tudo que eu estou sentindo. Parar de jogar debaixo do tapete, né? Conversar, então, depois de reconhecer, conversar com esse medo e assumir a responsabilidade de que eu vou me acalmar, eu vou liberar, certo? É isso. É autorresponsabilidade. J. Isana pergunta: posso fazer com frequência? Deve fazer, é um presente para a vida de vocês.
este jeito de usar como uma coisa. Agora, quando você vai, por exemplo, vai se especializando, vai fazendo uma coisa mais específica para você, uma dica. Medo do quê? Descreve onde está o medo. O coração arde, ele sufoca, o coração dispara. Aí você vai conversando e sentindo o seu corpo. Aí você vai sendo cada Isso. vez mais eficaz. Fê, a Mari Clark entrou aqui. A Mari Clark é Ai, uma Mari. psicóloga especialista em luto. É, tinha Conheço ouvido. a Mari, querida. E nós fizemos uma live semanas atrás sobre luto, que é a perda de todos os tipos de vínculo. Não só vínculo com pessoas que partem, que morrem, mas o vínculo de qualquer perda, profissional, infertilidade, divórcio. Então, eu recomendo depois que vocês vejam lá no meu canal do YouTube, Isabela Camargo Real, e entrem também na página dela, Mari Clark. Vocês vão viver melhor com os conceitos que ela compartilha, assim como nós estamos fazendo aqui com a Fê Fiorito. Quantas técnicas maravilhosas, quanto conhecimento a gente está se permitindo nesse momento. E aí, falando isso, teve uma moça aqui que ela fez uma pergunta, né? Qual é a base científica disso? Ela colocou disso, inclusive, em caixa alta. Fer, eu queria que você, então, mais uma vez, rapidamente explicasse o que é FT e gostaria também de colocar aqui uma observação. Tudo que a gente se abre para conhecer é um exercício de humildade. Quantas coisas nós não conhecemos ainda? E eu digo que quanto mais eu busco, mais eu vejo que eu não sei nada. Então, se vocês se interessarem, procurem mais no Insta, né, da Fê, tá aqui já no comentário fixado. Ask me, Fê Fiorito. Vai, E Fê Fiorito. coloquem também no Google EFT, que é uma técnica de liberação emocional. É isso. É, foram feitos alguns exames. Eu tenho um link de um documentário do próprio Gary Craig. Eu posso depois passar para você. Você faz um resumo, não faz? Sim, E deixa no YouTube. vou deixar Eu aqui. vou te dar esse link onde as pessoas podem procurar mais sobre a técnica. E o site oficial do Gary Craig é emofree.com, emofree.com. Então lá tem todo o histórico dele, os médicos, urologistas, oftalmologistas, nutricionistas e psicólogas falando de coisas reais que aconteceram com pacientes. Então aí Pronto. eu deixo para vocês procurarem e eu acho que tem que ter a mente aberta, né, Isa? A gente, uma mente de crescimento, né? O Fer, vale a pena também a gente repetir que o EFT é uma acupuntura sem agulha. E a acupuntura, Isso. assim como o EFT, libera as emoções alinhando o nosso corpo, certo? Que é uma máquina que se não está em equilíbrio, ela não vai funcionar bem. É como um carro. Ele É pode estar com pneus novos e tal, mas se não tiver água no radiador, ele pifa. isso. E os meridianos, eles são os responsáveis por esse equilíbrio. Quando você tem um trauma, uma situação difícil, o que acontece? Dá uma ruptura no meridiano. Então, quando aconteceu essa pandemia, houve uma ruptura no nosso meridiano real. Como que você cura isso com a FT? Falando do momento, da sensação que você teve, do que o seu corpo sentiu na hora. Você sabe que se você sarou, quando você conta uma história que você viveu com muita emoção, e não tem mais aquela emoção, aquela ebulição de emoção. Você vai contar como uma história. Então é Sim. assim que a gente sabe que a gente aprendeu. Ou quando você age, né? Poder da ação. Sim, a Kíria disse, né? Aliviou. Então, Fer, vamos fazer mais uma rodada Vamos para fazer para quem ansiedade? está aqui, né, poder se beneficiar deste presente. Vamos fazer. No começo, alinhar as batidas, a fala e a respiração pode ficar um pouco complicado. Por isso que, inclusive, a Lúcia Barros, que é uma especialista em mindfulness, que já me entrevistou e é uma querida amiga minha, deve estar nos assistindo, ela gostou muito da técnica, porque você é uma meditação guiada, onde você tem que viver o momento presente. Você tem Isso. que estar aqui agora, focado no que está fazendo. Isso. Então, ansiedade. Todo mundo de 0 a 10, quanto está a ansiedade? Tenta focar no seu corpo físico, onde está essa ansiedade. E vamos lá. Descruza a perna, respira fundo.
Pontinho do karatê. Mesmo que eu sinta essa ansiedade, repete, Isa. Mesmo que eu sinta essa ansiedade, No meu coração, no meu coração, eu me amo, eu me amo me aceito e aceito e me respeito. e me respeito Profundo e completamente. profunda e completamente. Eu escolho viver o momento presente. Eu escolho viver o momento presente, Porque eu me amo, porque eu me amo, me aceito me aceito e me respeito. e me respeito Profundo e completamente. profunda e completamente. Essa ansiedade está no meu peito. Essa ansiedade está no meu peito. Me tira a respiração. Me tira a respiração. Eu sinto que eu vou sufocar. Eu sinto que eu vou sufocar. Mesmo assim, eu me amo, Mesmo assim, eu me amo. me aceito Me aceito e me respeito. e me respeito. Profundo e completamente. Profundo e completamente. Topo da cabeça. A Lúcia Barros, beijo, Lúcia, olha ela aí, uma querida, vocês têm que se conhecer. Jornalista também, viu, Isa? Oba! Aqui, ó, essa ansiedade me Essa atrapalha, me atrapalha. tira a minha concentração, Tira a minha concentração. tira a minha paciência, Tira a minha paciência. eu tomo ações precipitadas, Tomo ações precipitadas. muitas vezes me arrependo. Muitas vezes me arrependo. Eu escolho acalmar o meu coração, Eu escolho acalmar o meu coração. trazer mais consciência durante o meu dia, Trazer mais consciência durante o meu dia. para acalmar o meu corpo físico, Para acalmar meu corpo físico. diminuir o cortisol do meu sangue, Diminuo o cortisol do meu sangue. poder raciocinar melhor. E poder raciocinar melhor. Essa ansiedade me atrapalha. Essa ansiedade me atrapalha. Ela tira o meu foco. Ela tira o meu foco. E isso é muito ruim. E isso é muito ruim. Essa ansiedade está no meu peito. Essa ansiedade está no meu peito. Ou ela está no meu coração disparado. Ou ela está no meu coração disparado. Ou ela está numa tristeza. Ou ela está numa tristeza. Respira fundo. Que eu escolho acalmar essa ansiedade. Eu escolho acalmar essa ansiedade. Eu escolho passar um fim de semana tranquilo. Eu espero passar o final de semana tranquilo. Eu escolho acalmar os pensamentos negativos Eu escolho acalmar os pensamentos negativos da minha mente da minha mente e sentir no meu corpo físico esse alívio. e sentir no meu corpo físico esse alívio. Respira fundo. Eu escolho Eu escolho respirar bem, respirar bem, acalmar a ansiedade, acalmar a ansiedade, trazer consciência. trazer consciência, Aproveitar meu dia, aproveitar o meu dia. porque meu relógio biológico não parou. Porque o meu relógio biológico não parou. É a minha vida que É está acontecendo. que está acontecendo. E eu quero aproveitar E eu quero aproveitar da melhor maneira possível. da melhor maneira possível. Eu escolho acalmar a ansiedade. Eu escolho acalmar a ansiedade. Tudo vai passar. Opa! Tudo Uau! parte agora. Tudo vai Tudo passar. vai passar, eu sei que vai passar, como na natureza, tudo passa. Eu sei que vai passar, como na natureza, tudo passa. E eu quero viver mais leve quando tudo isso passar. E eu quero viver mais leve quando tudo isso passar. Não quero carregar emoções negativas, Não quero carregar emoções negativas. nem criar um pânico para minha nova realidade. Nem criar um pânico para minha nova realidade. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Respira. Aqui, ó. Bate aqui, ó, minha querida. É comprovado, Isa, que 5 minutos o efeito é real já, tá? Então, se as pessoas perguntarem quanto tempo, quantas repetições. A chamada da emoção, aqui, nós fazemos 3 vezes. Vem o nome da emoção, ansiedade, ansiedade, ansiedade. Eu me respeito profundo e completamente. Essa frase tem muito poder. Você sabe que às vezes Totalmente. eu começo a cuidar e eu olho para a fisionomia da pessoa, eu sinto energia quando ela fala eu me amo e ela fala, parece que não. Eu me aceito, a pessoa fala, mas aí eu falo eu me amo, me aceito e me respeito. Depois eu volto, mas eu sinto às vezes que eu não me respeito. Eu sinto que não é real.
E aí a gente vai entendendo por que que essa pessoa não se respeita, não se ama. Você percebe que uma coisa vai levando a outra? Sim. E Maravilha. essas frases, Fer, como a gente não tem o hábito de reconhecer o que a gente sente, quando eu comecei a fazer a técnica com você e que me ajudou tremendamente a organizar o meu centro, eu tinha dificuldade em fazer sozinha, porque é tão difícil a gente reconhecer os nossos sentimentos, quiçá falar, né? Nossa, fala. Nossa, desculpa, às vezes eu vejo uns comentários aqui que eu ainda não estou evoluído Fica espiritualmente tranquila aí, Isa. não Não, fica chocar. tranquila. Isso. Então vamos lá. Como a gente não tem o hábito de falar dos nossos sentimentos, essa condução, você acha que antes dela vale a pena a gente escrever no papel o que nós temos medo, Então, é fechados? muito mais simples do que a gente pensa. Aí Tá. já começa a vir aquela coisa de que tem que ser perfeito. O perfeito é o inimigo do bom. Eu só vou pedir para vocês, façam. Experimentem. Experimenta. Tem no meu Instagram, eu tô no meu, eu respondo todas as perguntas, você sabe, eu tô à disposição. Então, vão no Ask Me by Fê Fiorito. Fê, eu fiquei com dúvida da fala. A fala é muito sentimento que você está vivendo no momento. Então, essa ansiedade atrapalha meu dia. Ah, tem gente que escreve, eu me amo, me aceito e me respeito profundo e completamente. Agora, sobre a rodada que você tem a sequência, é muito o que você está sentindo. Você vai começar a sentir seu corpo, ou apenas você vai só respirar. Você pode fazer para bebê, para criança, e a criança às vezes não sabe falar. Então, na prática, como que eu uso? O meu filho se estressou no aulinho online. Começou a ficar estressado, eu falei: chega, vamos fazer um tapping. Ele começou a falar ou só a respirar, já vai acalmando. Tô acalmando, mamãe, porque vai acalmando. Isso. Olha, a Kíria, obrigada pela presença, Kíria. Todas as dúvidas, elas são muito bem-vindas, porque assim a gente também responde às dúvidas de outras pessoas que não se sentem confortáveis em expressar aqui a dúvida. Ah, tá. Fê, antes da gente continuar, o meu marido, né, psi financeiro, que é o Thiago, ele disse aqui: incrível essa técnica. E no começo, você mencionou o livro Ikigai, e quando eu Isso. estava no início do namoro com o Thiago, ele me deu o livro Ikigai. Uau, olha, eu comecei a falar desse livro, gente, é demais. Exatamente. Então, olha quanta coisa boa você trouxe aqui nesses 42 minutos de conversa. Ai, já passou tudo isso. Ah, quando a coisa é boa, passa rápido, né? Eu vou até lançar um livro daqui uns meses sobre isso, se Deus quiser. É isso aí. Einstein já disse, tá, gente? Fica 3 minutos com o bumbum no fogo e 3 minutos com a pessoa amada, que você vai ver a diferença do tempo, né? Não Nessas. é? Então, eu quero agradecer todo mundo que participou, se permitiu. E aí, para a gente partir, então, agora para uma conclusão, Fê, a BR, pode repetir as frases? Posso. Esse mantra que você passou, eu me aceito. Eu me amo, me Eu me aceito amo, me e aceito. Repete, por favor. respeito. Eu me amo. Eu me aceito, eu me respeito profundo e completamente. É muito forte falar isso. É um mantra, e assim como a gente se impacta pelos mantras que nós estamos vendo nas redes sociais, nas vídeos, por tanta coisa estranha que está acontecendo. Este mantra positivo vai ajudar a equilibrar um pouco tudo isso, né, Fê? Muito. É impressionante. É Olha, impressionante. a Clau Rossi pergunta: cheguei agora, essa técnica cura dor física? Total. No meu IGTV, Isa, tem vários vídeos de eu fazendo a técnica, inclusive, para as pessoas procurarem lá. Perfeito, perfeito. O livro chama Ikigai. É, esse livro aqui, que gato. Isso. Vale muito a pena. E aí, Fer, a Virgínia, né, disse: perdi a live, vai salvar? Vai sim, Virgínia, lá no meu canal no YouTube, Isabela Camargo Real, e no Instagram da Fer, Ask Me by Bye, Fefiorito. Fefe. Ask me, disse questione. Não é pra perguntar pra mim, não. Tem gente que fala, nossa, Ask me, como ela, né? Não. Por que que chama Ask me? Foi um questionamento meu interno.
O porquê que eu faço isso? Para que que eu tô aqui? E um livro que me ajudou muito, que uma amiga minha que está assistindo a gente me presenteou, foi no início da minha troca de carreira, chama Uma Vida com Propósito. Esse é um Olha. livro bárbaro que ensina a gente a se questionar. Quando eu já tinha aberto a ESCME, chama-se Uma Vida com Propósito, para que eu estou na Terra? Lu Gomes, olha aqui, minha querida, esse livro mudou a minha vida. Que é Ikigai. Propósito é a tradução de Ikigai. Sim. Então, é uma coisa que vai levando a outra. E eu tenho muitas dicas boas para dar. Por exemplo, esse livro, só para você saber com fundamento médico, é de um psicólogo americano chamado Dr. Benjamin Perkins, está aqui, Aroma Freedom Technique. Ele desenvolveu a técnica com os óleos essenciais, que eu uso na minha terapia, Ótimo. com o EFT. O óleo essencial vai para o hipocampo e o EFT vai para a amígdala cerebral, que os dois juntos é uma combinação perfeita. Então, é um livro de um médico, tá? Falando da terapia. Perfeito. Muita gente aqui agradecendo pelo presente. Também quero lembrar que a Fer vai dar dois presentes. É, quem entrar depois lá na página do Instagram dela, manda um direct e aí a Fer vai avaliar para quem a técnica vai ser mais útil nesse momento, para quem está realmente com uma urgência da urgência da urgência. Fer, para a gente encerrar então, vamos fazer mais uma rodada? Vamos fazer de gratidão? Para a gente passar esse fim de semana gostoso, para a gente Perfeito. agradecer anjos que aparecem na nossa vida, que a gente tem que abrir o olhinho e olhar para as coisas boas, para a gente mudar a vibração. Vamos lá? Vamos. Então, vamos lá. Então, mesmo que às vezes eu reclame, Mesmo que às vezes eu reclame, porque é mais forte do que porque é mais forte do que eu me amo, eu me amo me aceito. e aceito E me respeito e me profundo e respeito completamente. profundo e Profundo e completamente. completamente. Eu agradeço Profundo e pela minha vida. eu Eu agradeço pela. pelas oportunidades que eu tenho. Pelas oportunidades que eu tenho. Por estar aqui hoje, nesse momento único. Por estar aqui hoje, nesse momento único. Com essa vibração positiva do bem. Com essa vibração positiva do bem. Porque eu me amo. Porque eu me amo, Me aceito me aceito e me respeito e me respeito. profundo e completamente. Profundo e completamente. Respira fundo. Eu escolho agradecer Eu escolho agradecer. cada minuto da minha vida, Cada minuto da minha vida, ao ar que eu respiro, ao ar que eu respiro, à minha saúde, a minha saúde, a eu poder enxergar. ao eu poder enxergar, Aí eu senti. a eu sentir, Aí eu caminhar. a eu caminhar. Eu aceito e agradeço Eu aceito e tudo agradeço que vem tudo que vem para mim, com um olhar com um olhar positivo, positivo, ressignificando a minha vida. ressignificando a minha vida. Eu escolho agradecer Eu escolho agradecer por estar próximo da minha família. por estar próximo da minha família, Por estar vivendo um momento de aprendizado, por estar vivendo um momento de aprendizado, evolução espiritual, evolução espiritual, para continuar essa jornada muito melhor do que eu entrei. para continuar essa jornada muito melhor do que eu entrei. Nada é por acaso. Nada é por acaso. E eu escolho agradecer a cada pessoa que está aqui hoje com a gente, Eu escolho agradecer a cada pessoa que está aqui com a gente, porque tem um propósito. porque tem um propósito. Esse é um presente de vida, Esse é um presente de vida, uma ferramenta simples, uma ferramenta simples, poderosíssima, poderosíssima que todos podem fazer, e que todos podem fazer beneficiar. e se beneficiar. Eu agradeço a oportunidade, Eu agradeço a oportunidade, todo aprendizado, todo aprendizado, ao ar que eu respiro, que eu não dava tanta importância. ao ar que eu respiro, eu não dava tanta importância, Aí eu a saber acalmar os meus pensamentos, saber acalmar os meus pensamentos, porque o equilíbrio mental vai fazer toda a diferença na minha vida. porque o equilíbrio mental vai fazer toda a diferença na minha vida, Na minha vida particular, na minha vida particular, profissional, profissional.
Em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Eu escolho me acolher Eu escolho me acolher e entender que cada sentimento e entender que cada sentimento de tudo que aconteceu na minha vida de tudo que aconteceu na minha vida fez eu me tornar essa pessoa que eu sou, que eu amo. fez eu me tornar essa pessoa que eu sou e que me amo. Aqui, ó. Respira. Gostoso, né? Muito, Fê. Dá Obrigada. vontade de ir depois, né? É bom tomar uma água, é bom você. Depois vai vir muita consciência, as pessoas falam, eu dormi muito bem, ou eu tive insights, nossa, eu comecei a agir. É uma terapiação. Eu realizei coisas que eu estava autossabotando. O que que é uma autossabotagem? Você sabe o que você tem que fazer, mas você não faz, porque você está enraizado na crença. Fê, eu sei o que eu preciso fazer. Então, como a terapia DFT cuida? Fazendo as rodadas, falando do seu caso específico, entendeu? E é libertador. É muito rápido. A gente faz em terapia 6 sessões, que é o mínimo que o Gary ensina a gente. Para tirar, né, do tampo da mesa esses aspectos específicos, e a mesa começa a balançar. Daqui a pouco a mesa vai desmoronar. E Isso. aí a gente fala que é uma nova vida, né? Isso. São escolhas, né, Fer? Cada um que Escolha. escolheu nos acompanhar. Algumas pessoas escolheram sair. Outras escolheram ficar, e A assim grande maioria. a gente escolhe sempre os caminhos que nós vamos percorrer, e também com isso precisamos escolher as consequências. Então, cada um de nós pode se abrir para um novo conhecimento com humildade, só assim a gente vai ampliar o nosso repertório. E o mínimo que vai acontecer é a gente ficar melhor. E até É, me não emocionar. tem por onde cuidar de você mesmo, não tem como não ficar melhor. Agora, muita Isso. gente tem receio, porque não é brincadeira. Você vai entrar É. ali nas causas reais e aí tira com a mão. Mas precisa rever as situações, as dificuldades, tudo isso. É, tem que escolher, reconhecer, aceitar e liberar. É isso. Né? É uma técnica de liberação. Uma técnica de liberação. Pero eu gostaria então das suas considerações finais. Então, as minhas considerações finais são: daqui para frente, eu espero ter plantado uma sementinha no coração de cada um de vocês para o autoconhecimento, para a importância dessa autocura, dessa autorresponsabilidade. É fácil apontar para os outros e é muito difícil a gente se conhecer. Então, não tem como fugir agora nesse momento e depois para a nova realidade. O autoconhecimento é a saída para tudo. Que essa técnica vocês usem, vocês tiram dúvidas. A gente aprende isso para compartilhar com mais pessoas possíveis. Não é uma coisa que a gente quer para nós. Não é uma terapia que você fica amarrado com a pessoa, com o terapeuta, gastando, gastando. É algo que flui. Então, se fez sentido para você, como fez para muitas pessoas, podem me procurar. E é uma coisa muito acessível e muito eficaz. Cuidem de vocês. O foco é primeiro em você. No avião não é primeiro depois a criança? Agora Opa! é primeiro você. É isso mesmo. É, e o melhor de tudo é que a gente pode fazer isso assim, né, digitalmente, como estamos. A saída realmente é para dentro. Fê, muito obrigada por ter dedicado o seu tempo de sábado aqui com a gente. Você poderia estar fazendo milhares de coisas e você, nos presenteou com 1 hora do seu dia, do seu conhecimento, para que a gente tenha dias melhores e uma vida que vale a pena ser vivida. Não? Ó, a gente agora vai encerrar. A Fer vai voltar aqui para a gente poder fazer esse fechamento. Tudo vai ficar lá no meu canal no YouTube, Isabela Camargo Real. E como a Fer disse, as palavras são sementes. E vocês estão somando comigo. E eu espero que depois vocês semeiem também tudo que nós fizemos. Voltei, pronto. Tá me ouvindo? Ouvindo.
Eu não sei o que você perguntou, só repete para mim. Não, Só as foi considerações finais? isso. É isso, eu acho que como eu fui em busca do meu autoconhecimento e do meu ikigai, e hoje eu vivo a minha realidade, as pessoas falam: "Nossa, como é que ela faz tudo isso? Que sorte!" Ou "Nossa, né?" Então, é muito você olhar para você, para suas dificuldades, seguir o seu coração, é voltar para sua essência. Parece que a gente vai descascando uma cebola, tirando camadas. E você tá ali naquele centro. A pergunta é: para que tudo isso? E não por quê. Por que eu tô vivendo isso? Não, é para quê? Quando a pergunta é para quê, você vai começar a achar as respostas. Para Foca quê? em Não, porque... você, cuida de você, que aí você vai ser uma melhor pessoa, melhor para o próximo, sabe? A gente quer dar para o outro aquilo que a gente não tem, e aí a gente fica sem nada, é muito ruim. Aí vira uma bagunça. Fê, menos competição, mais compreensão. Total, Isa, total. E para finalizar, eu sei que pode parecer difícil no início de toda essa descoberta, de toda essa permissão para se conhecer, porque a gente não tem o hábito. A gente vive numa sociedade em que nos estimula a esconder os sentimentos, mas quando você descobre os benefícios dessa humildade que nós podemos exercer conosco, as consequências são fabulosas. Fer, gratidão. Obrigada, Isa. Uma honra, viu? Muito obrigada pela confiança no meu trabalho. Todos, então, estão convidados para segui-la para a página da Fer, Ask Me by Fê Fiorito. Ela vai dar duas sessões individuais. É só escrever lá um direct para ela, contando a sua necessidade, o seu problema. E que presentão! Quero agradecer todos com muito carinho. Eu vi pessoas muito queridas, o Fran, meu cunhado, a Bela, minha amiga. Não vou nem falar nome de todo mundo. É um amor, a gente sente, né, a vibração. Eu quero agradecer todos que me acompanham, que acreditam no meu trabalho. A Jana, minha cliente, minha amiga, minha parceira, a Thaís Maluf, não tenho como, não tenho palavras. A Simone, da Associação Fernanda Bianchini, que eu faço um trabalho voluntário lá com as mamães, viu, Isa? Muito Vamos bom. fazer uma live, eu e a Fê Bianchini, que ela me convidou, para Oba. cuidar de todas as mamães, e você está convidada para essa live. A gente vai fazer, acho que é semana que vem. Estarei lá e vou divulgar também. Obrigada, minha querida. Beijo! Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Beijo, beleza. Que presente que nós recebemos nesse sábado. Obrigado a todos vocês. Como eu disse, as palavras para mim são sementes. Se elas floresceram no coração de vocês, me ajudem a semear também. E quero os convidar para visitarem lá minha página do YouTube, Isabela Camargo Real. Tem assuntos fantásticos desde o dia 17 de março. Tenho conversado com pessoas muito especiais, inteligentes e generosas, que compartilharam muito conhecimento e que eles só serão úteis se vocês aproveitarem. Na próxima semana, eu terei mais de 20 lives. Tem dia que tem quatro, cinco, com profissionais incríveis, futuristas, para a gente pensar no futuro do nosso trabalho. E aí eu vou divulgando assim aos poucos, tá? Quais são os convidados de todos os dias. E todos vocês serão muito bem-vindos. Bom final de semana e até segunda.